Chegou a hora da sua surpresa, Projota. Vamos assistir aqui o que o Manos Arquivo. E Minos preparou para você. Arquivo confidencial. E aí, galera, beleza? Manos e Minas veio hoje aqui pra Curitiba, no Paraná, acompanhar a gravação do Projota, o DVD do cara aí, com muitas participações. E já tem muita gente na fila aqui. Todo mundo pula! Todo mundo pula! Todo mundo pula! Rap na veia, cara, toda hora aí, ó. É nóis aí, ó. Projota, mano! Ai, a mensagem, cara. Humildade do cara. O caminho certo, das pessoas serem humildes. O som dele, nós viaja. Manos e Minas. Hey! E quem veio comigo pra essa aventura aqui é o Zeca. O Zeca tá aqui. E aí, Zeca? Cara, eu tô impressionado com a quantidade de gente nova que tá consumindo rap. É só você olhar aqui o tamanho da fila. É uma coisa impressionante. Eu acho que vai ser histórico hoje. Ei! Meu nome é Projota. Tá ligado? Que horas que você chegou aqui? 6 horas. 6 da manhã. Os portões vão abrir daqui 2 horas, 6 da tarde. São 12 horas na fila. Vale a pena? Vale muito a pena. Ele é meu ídolo, então isso é o mínimo que eu posso fazer. Tudo pronto aqui no Uringá. Quantas câmeras na produção dele? 13. 13 mais uma de make-off. Tá rolando? Alô, Uringá. E aí, tá de perto? Geraldo. Olha, é o seguinte, mano. Todas as paradas que eu fiz na minha vida, que eu realizei na minha vida, essa daqui até o momento vai ser a mais importante, tá ligado? Agradeço do fundo do meu coração, cada um de vocês, tamo junto, vocês são foda, foco, força e fé pra nós mesmo. Sem panela, sem jabá. É só os meninos bom que trabalham e faz um som. Pode pá que não dá outra. Favela tá no ar. Sem panela, sem jabá. Manos e Minas. O nome desse DVD é Realizando Sonhos. Chamei vários amigos meus pra participar. Às vezes, se ela disser sim, se tiver afim, dá um rolezinho de namoradinho. Porque esse neguinho hoje tá facinho. Digo, às vezes. DJ Kaique. E eu fiz todas as mixagens pras batidas desse DVD. Toda hora eu me embaraço, torço o pescoço de espaço, ó, e tiro o cigarro do mar. Se eu tropeço quando acelero o passo. Eu chamei o Kamal. Só os escolhidos desenrolam o enredo. Eu não tô de brinquedo, mas já não mais. Max B.O. Uma vida que podia ser violenta e fria se transformou no contato com ritmo e poesia. E aí? A Carol com K. Eu que vou até onde Deus determinou. Então não fale se não entende o que eu sou. Vem! A Flora Matos. Vacilão tem homem ruim, só que tem mulher também. Mas idiota igual você nunca conheci ninguém. O Rashid. O que vocês querem? Só me entrego tipo garçom. Estourando orelhas como fez o Mark Tyson. O Emicida. Tá tudo errado. Cruel, incrível. Meu papel vem ser invisível. Tipo um salve nos Nextel. Curitiba é uma cidade que sempre recebe a gente muito bem. Obrigado aí, o Projota, por estar participando. Tô muito feliz de estar aqui. Nesse momento abençoado, histórico pro rap, tá ligado? Fico feliz com a oportunidade, é uma nova geração do rap. Se no som Projota e Marechal, mas se no DJ vira gringo na festa em geral, fala na moral, tira essa porra e toca rap nacional. Assim, acredito que o que tá acontecendo aqui hoje, a gente pode chamar de fenômeno mesmo, fenômeno nacional. E a gente só tem a crescer com isso. 3 Fs, foco, força e fé de verdade, mano. Eu queria que vocês fizessem muito barulho e com muito respeito, recebam no palco dois amigos meus, Rashid e Emicida. E Curitiba. Todo mundo vai lá, lá, lá. Da, da, da. La, da, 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 da. É isso aí. Bom, isso que pode chamar de hashtag esse dia foi louco, hein? Foi.
Mas esse dia aí, realmente, foi um dia assim daqueles, dia louco mesmo. Eu falei até ali, no momento ali, que até o momento era a grande realização da minha carreira. Mas eu acho que talvez até hoje seja a grande coisa que eu fiz. Porque... Foi um divisor de águas, né, o DVD? O que veio depois foi muito por conta disso, sabe? Isso foi fundamental na minha carreira, o DVD. Eu acho que mais do que tudo, todas as outras coisas que eu conquistei, coisas que são julgadas como muito maiores, mas o DVD foi animal.